Esse aqui é o material que trabalha com a Fernanda, entendeu? São os vegas e a aspiradora que ela passa no chão pra faxinar, varrer. Depois de todos esses anos, faz 6 meses que eu comprei um veg pra trabalhar. Qual que você prefere, Fernanda? É claro que é esse aqui, né, Ana? Excuse me. Mas esse é muito caro, esse é muito pesado. Mas cara, meu nome é Fernanda. O mais barato, o meu é esse aqui, é o melhor que tem. Ó, esse aqui que é o meu, gente. Nossa, peraí, Fernanda. Não, esse aqui é bom. Esse aqui é novo no mercado. Ah, Ana, mas é filtro. Tem que colocar aí. Tipo isso aqui ainda? Esquece. Que chique. Quase ter quebrou tudo. Roberto, é. Roberto, esse aqui é o meu, é pra toda a vida. É forte, é strong. É, mas o cabelo do cachorro vem aqui, ele não fica dando pé com a pedra, entendeu? Não, quebrou não. Ela quebrou. Não, quebrou não. Vou encaixar agora. Não sei como. Esse aqui, Robertinho, eu limpo a casa, eu vou bato. Tá filmado que ela quebrou o negócio aqui. Vocês vão sair pra rua aí. Menino. Vai começar a dona tela, vamos lá que você vai ter que comer.